Olá! Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, dessa vez provavelmente o nosso último vídeo especial sobre hipnose. E nesse último vídeo aqui, teremos uma amiga minha, que eu trouxe lá da escola, que é a Rafaela. Dá um salve! Oi, gente! Cadeira! Chique. A cadeira! Oi, cadeira! Tudo bom? Oi. Chique! Eu ainda prefiro laranja, o meu é mais chique. Eu sou uma fruta e uma cor ainda por cima. É verdade. São dois e um. E para hipnotizar todo mundo, como sempre, temos o Sammy. Que, então, se você gostar desse vídeo, por favor, deixa o like. Se você gostar desse tipo de conteúdo, não se inscreva, que meu canal não é sobre isso, mas o like é sempre devido. Então, muito obrigado por assistir, a gente se vê depois da intro. Tchau! A partir de agora, o número 7 não existe mais. Eu quero que você imagine ele sumindo nas nuvens. Sumindo e sumindo no céu. Isso, imagine ele sumindo. Sumindo. Este número não existe mais. Você não lembra qual é este número. Esse número não existe. Todos os números que você aprendeu foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Sempre foi assim. Faz assim pra gente. Quantos dedos você acha que a gente tem? Na mão. 10. Conta pra gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E depois? 8, 9, 10. Muito bem. Conta de trás pra frente. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Mas faz assim pra gente. Faz assim pro vídeo ver também. Conta, só que mexendo cada dedo de cada vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oi. O que foi? Tem mais um número. Que número? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, ó. 8, 9, 10. Lembrou. Uma dificuldade, mas lembrou. A partir de agora, eu quero que você imagine o seu nome indo pro céu. Quero que você imagine seu nome inteiro indo lá pro céu. Isso. Quero que você imagine ele se afastando de você. Ele indo embora. Indo lá atrás das nuvens, indo cada vez mais fundo. Imagine seu nome desaparecendo no céu, desaparecendo. Sumindo. Agora as nuvens já entrou na frente e você não consegue mais ver. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida, sentindo ótima, sentindo bem. Seu nome desapareceu no céu. Isso, deixa ele embora. Só deixar ali. Só deixar ali que vai ser uma experiência divertida. Só que a partir de agora, sempre que eu bater a palma, sempre que bater as palmas, você vai sentir uma pinicadinha na perna. Uma pinicada na perna. Sempre quando eu bater as palmas, você vai sentir uma pinicada na perna. Uma pinicada bem forte, que não vai doer. É só imaginar, sempre que você olhar pra minha mão e ver eu batendo palma, você vai sentir uma pinicada bem forte, mas não vai doer. Vai ser divertido. Sentindo ótimo, sentindo bem? Isso, muito bem. Só imaginar que vai ser uma experiência divertida. Vou contar de 5 até 1. Vou contar de 5 até 1. E você vai abrir os olhos sentindo completamente bem. Isso, muito bem. Vou contar de 5 até 1. E você vai abrir os olhos sentindo completamente bem. Eu conto 5, respira fundo. Imagina a energia entrando no seu corpo, uma energia bem forte para fazer seu corpo acordar. Isso, eu conto 4, você vai acordando o corpo aos poucos, sentindo ótimo, sentindo bem. Eu conto 3, imagina seu corpo voltando. 2, você está indo muito bem. Eu conto 1, olhos abertos, sentindo ótimo, sentindo bem. Tranquilo? Conseguiu relaxar um pouco dessa vez ou foi mais difícil? Pouco melhor do que da outra. Pouco melhor do que a da outra? Tudo bem. Mas conta pra gente quantos dedos tem aqui? 5. E aqui? 7. Muito bem. Conta pra gente qual que é o seu nome. Esse pico da voz não deu certo? Entendeu? Ser humano é subjetivo. Tudo bem? Uhum. Consegue soletrar? Não lembra nada. Não consigo falar. Não consegue falar, mas você lembra dele então? Lembro. Soletrar, mas não consegue também? Não. Não? Divertido, né? Olha pra minha mão. Muito bem? Olha, 3, 2, 1, eu vou bater palma. 3, 2, 1. Sentiu alguma coisa? Muito bem. Olha, fecha os olhos. A sugestão da pinicada vai ficar muito mais forte. 3, 2, 1. Isso, muito bem. Olhos abertos. Muito bem. Olha pra minha mão. 3, 2, 1.
Sentiu alguma coisa? Sim. Muito bem. Sentiu na perna? Nessa. Nessa perna aqui? Olha que legal. 3, 2, 1. Tá gostando da experiência? Sim. Mas olha que legal. Presta seu dedo indicador. Isso. Vou te dar o poder do dedo hipnótico, tudo bem? Uhum. Dedo hipnótico. 3, 2, 1. Você tem esse poder agora. Ele, além de te deixar em transe, ele consegue retirar a última sugestão que eu te dei. Tudo bem? De maneira divertida. Usa ele agora pra tirar a última sugestão e você conseguir falar seu nome. Pode usar. 3, 2, 1. Isso, muito bem. Qual que é o seu nome? Rafaela. Seu nome inteiro? Rafaela Fernandes Costa. Isso, muito bem. Mas olha pra minha mão. 3, 2, 1. Isso. Quer retirar essa sugestão? Sim. Pode colocar o dedo na testa que ela vai desaparecer. Isso, muito bem. Olha pra minha mão. Parou? Parou. Isso, muito bem. Tá gostando da experiência? Tô. Muito bem. Como que foi a sensação do transe? Ah, eu tô sentindo um pouco de dificuldade ainda. Um pouco de dificuldade? É. Muito bem. É normal, tranquilo. A hipnose é um treinamento que você faz pra você compreender a sua própria mente. É um treino de concentração, certo? Uhum. Mas você tá com uma concentração boa, você conseguiu já. Você tá bastante sugestões já, tudo bem? Uhum. Quer prosseguir? Sim. Tá gostando da experiência? Muito bem. Só que a partir de agora, novamente, eu quero que você imagine seu nome indo embora nas nuvens. Imagine seu nome subindo no céu. Isso. Imagine ele se afastando de você. Se afastando cada vez mais. Isso. Imagine ele se afastando cada vez mais e sumindo no céu. Sumindo. Cada vez mais ele vai se afastando e você não consegue mais ver. Ele vai se escondendo nas nuvens e você não consegue mais ver seu nome. Isso. Seu nome desapareceu. Só que agora eu quero que você imagine a palavra cadeira descendo do céu. Isso, voltando. Isso. A palavra cadeira aparecendo nas nuvens. Isso. E a palavra cadeira vai voltando, voltando, se aproximando cada vez mais de você. Isso. Seu nome é cadeira. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida. Cadeira, você tá sentindo bem, sentindo ótimo por causa desse relaxamento. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida, tudo bem? É só você se entregar. Isso, muito bem. Cadeira. Vou começar uma contagem de 10 até 1. Eu quero que você se aprofunde num relaxamento muito mais profundo. Isso, 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Sentindo ótima, sentindo bem. Isso. Agora eu quero que você pense em um cheiro gostoso, um cheiro agradável, um cheiro doce. Pode ser um perfume, pode ser de uma comida. Muito bem. Isso. Sempre quando eu encostar nessa mão aqui, você vai sentir um cheiro agradável. Um cheiro que você gosta bastante. Esse cheiro que você está imaginando. Isso. Sempre quando eu soltar da sua mão, você não vai sentir mais esse cheiro. Sempre quando eu tirar... Quando desencostar dessa mão, você não vai sentir mais o cheiro agradável. Cadeira, é nessa mão aqui, você vai sentir um cheiro de esgoto. Um cheiro bem ruim, de lixo. Um lixo bem forte. Ou qualquer cheiro ruim que você conheça, que vai te dar um pouco de nojo. Mas não nojo a ponto de vomitar. Isso, pode ser um cheiro de alguma comida azeda. Isso, é só imaginar que vai ser uma experiência divertida. Isso, muito bem. Isso. Sempre quando eu soltar, você não vai sentir mais esse cheiro, cadeira. E aqui, sempre quando eu encostar... Você vai sentir um cheiro agradável. Mas quando eu soltar, você não vai sentir mais esse cheiro. Sentindo ótimo, sentindo bem. Cadeira, você tá indo muito bem. É só imaginar que as coisas acontecem. Você tem controle total da sua mente. Sentindo ótimo, sentindo bem. Isso. Olhos abertos. Muito bem. Tranquilo? Quantos você tem aqui? 2. E aqui? 7. Tudo bem. Faz o seguinte. Peça sua mão direita. Sentindo alguma coisa? Bem fraquinho. Bem fraquinho? Então vai ficar 100 vezes mais forte. 3, 2, 1. Isso. E agora? Tá fraco ainda. Tá fraco ainda? Fecha os olhos. Isso. Imagina esse cheiro aumentando. 3 e vai aumentando. 2, 1. Isso. Tá muito forte, agradável. Pode abrir os olhos? Muito bem. Tá sentindo? Tá fraco ainda? Tá muito forte? Que cheiro que é? É um perfume. Perfume? Você gosta desse perfume? Que perfume que é? Malbec. Malbec. E agora, você tá sentindo esse cheiro? Não. Não? Parece outra mão.
Sentindo nada. Vai ficar mil vezes mais forte, mil vezes mais forte. Vai ficando mais forte. 3, 2, 1. Isso. Que cheiro que tá na sua mão. E agora? Nada. Nada? E agora? Malbec ainda? Uhum. Muito bem. Sumiu agora o cheiro? Muito bem. Fala pra gente qual que é seu nome. Cadeira. Cadeira? Sabe por que te deram esse nome? Não. Não? Muito bem. É, sabe soletrar pra gente? C-A-D-E-I-R-A. Você tem sobrenome? Fernandes. Fernandes? Tem certeza? Tenho. Então qual é o seu nome inteiro? Cadeira Fernandes Costa. Cadeira Fernandes Costa? Que não é, mas por que fizeram cadeira? Sua família gosta de cadeira? Não sei. Eu trabalho com cadeira? Ué, mas por quê? Sabe explicar? Não. Muito bem. É, o nome Rafaela te lembra alguma coisa? Um pouco. Um pouco? Muito bem. Deixa eu te chamar de Bruna. Bruna é seu nome? Não. Rafaela é seu nome? Pode ser. Pode ser? Fernanda? Não. Rafaela não é também? Não. Não? Tudo bem, só imaginar. E cadeira o quê mesmo? Fernandes Costa. Cadeira Fernandes Costa. O nome Rafaela. Rafaela, Bruna, significa alguma coisa? Rafaela, eu acho que sim. Rafaela, você acha que sim? Você tem alguma pessoa da sua família que se chama assim? Não. Não? Mas por que esse nome é confuso pra você? Não sei. Lembra o seu dedo hipnótico? Uhum. Isso. Aparece ele aqui, ó. É só você usar que a sugestão do nome vai desaparecer. 3, 1. Isso, muito bem. Fala pra gente qual é o seu nome inteiro. Rafaela Fernandes Costa. O que você falou agora há pouco que era? Cadeira. Tá gostando da experiência? Sim. Tá, muito bem. Quer continuar? Uhum. Muito bem. Eu conto 5, eu conto 4, eu conto 3, eu conto 2, eu conto 1. Seu corpo vai desligando completamente. Isso, muito bem. Isso, muito bem. Sentindo ótimo, sentindo bem. Daqui a pouco eu vou levantar seu braço direito. Sentindo ótimo, sentindo bem. Eu quero que você imagine sua bebida favorita. Quero que você imagine sua bebida favorita. Isso. Quero que você imagine um cheiro. Quero que você imagine um gosto. Isso, sabor, um sabor muito bom, muito forte. Quero que você imagine a cor. Isso. Imagine a cor. Muito bem, é só imaginar a cor. Sentindo ótimo, sentindo bem? Isso, foque apenas nessa bebida que você gosta. Quero que você imagine o sabor dela, o cheiro, a cor, sentindo ótimo, sentindo bem? Isso. Perceba que seu corpo tá muito relaxado. Muito relaxado. Quero que você foque somente no sabor. Quero que você foque somente na cor e no cheiro. Muito bem. Eu trouxe essa bebida aqui pra você tomar. Eu trouxe essa bebida aqui pra você tomar. Sentindo ótimo, sentindo bem? Ela tá aqui na sua frente. Muito bem. Isso. Eu vou contar de 3 até 1. Vou contar de 3 até 1. Você vai abrir os olhos e vai poder tomar. Sentindo ótimo, sentindo bem? Vou contar de 3 até 1. Você vai poder abrir os olhos e vai tomar ela. Isso. Muito bem. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida. Eu conto 3, isso, respira fundo. Imagina o corpo acordando, sentindo ótimo, sentindo bem. Imagina uma energia percorrendo o seu corpo, isso, muito bem. Isso, 2, você tá indo muito bem. 1, olhos abertos, totalmente disposta, tudo bem? Tranquilo? Sim. Quantas vezes a gente tem aqui? 2. E aqui? 5. Qual que é o meu nome? É, nem sei se você sabe meu nome é Brian. Tudo bem. Qual que é o meu nome? Brian. Muito bem. Qual que é o seu nome? Rafaela. Muito bem, olha o que eu trouxe aqui pra você tomar. O que você tá vendo? Transparente. Transparente? Tem certeza? Vai sentir o cheiro.
Que cheiro que é? Tá indignado. Que viagem é essa, velho? Tá sentindo cheiro de quê? Tá bem fraco. Tá bem fraco? Ela vai ficar bem mais forte. 3, 2, 1. Imagina esse cheiro muito forte. Isso, muito bem. Melhorou? Ou tá fraco ainda? Tá fraco ainda. Assim, ó. Fecha os olhos. Muito bem. Quer que você imagine um cheiro. Isso. Vou contar de 5 até 1. Esse cheiro vai ficando 10 vezes mais forte. 20 vezes mais forte. 5. Cada vez mais forte. 4. 3, 2, 1. Tá muito forte agora. Muito agradável. Sentindo ótimo. Sentindo bem? O sabor tá muito bom. Também. Abre os olhos. Muito bem. Isso. Sente o cheiro. Tá fraquinho ainda? Tá um pouco tá mais fraquinho. Forte. Mas é, bebe, bebe então, pra gente ver. Isso. Que bebida que é essa? Corótico energético. Porra. Tá. É gostoso? Tá. Se quer tomar, pode tomar, tá? Fica à vontade. Corote, daqui a pouco tem uma pessoa imaginando tomando etanol, daqui a pouco. Já foi tequila, já foi whisky com coca, corote com energético. Nossa. Caipirinha. Caipirinha com você. Tá bom? Tudo bem? Mas você tá vendo transparente aqui ainda? Tô. Certo? Tudo bem? O corote que você toma é transparente ou não? É transparente? Não? Então, talvez a gente precise insistir um pouco mais pra ver se você consegue alucinar. Mas, tá sentindo cheiro ainda? Não mais. Não mais? Sumiu? Desapareceu? Muito bem. Vê se bebe. Vê se é o corote seu. É? Olha, o cheiro, o gosto vai desaparecer, vai sumir. 3, 2, 1, sumiu. A sugestão foi embora. Isso, pode tomar. Que gosto que é? Água. Isso, muito bem. Você gosta de coca? Gosto. Fala outra bebida que você gosta. Suco. Suco? Suco de quê? De acerola. Muito bem. Fecha os olhos. Isso. Imagina um suco de acerola. O sabor, o gosto, a cor. Eu conto 5, isso vai ficando cada vez mais forte. 4. 3. Muito bem. Vai ficando forte, agradável, cheiro. Muito bem. Lembre do cheiro do suco de acerola, o gosto, o sabor. Muito bem. Sentindo ótimo. Sentindo bem. Lembre da cor. Da cor. Você vai ver ela aqui na sua frente. Ela tá aqui no copo. Sentindo ótimo, sentindo bem. 2. 1. Olhos abertos. Tudo bem? Tranquilo? Quantos vezes tem aqui? 2. Muito bem. Que cor que tá aqui? Transparente. Mas sente o cheiro agora. Suco de acerola. Toma agora. Suco de acerola? É. Muito bem. Tem alguma coisa que você quer tomar? Suco de tamarindo? Nossa, você já foi na análise sensorial da Encan? Já, mas... Nossa, mano, não vai se tiver suco de tamarindo, cara. Foi a pior coisa que eu tomei. Parece que eles misturaram terra com limão e água. Muito bem. Quer experimentar mais alguma coisa diferente em relação à bebida? Eu queria ver a cor, né? Você queria ver a cor? A gente precisa insistir mais um pouco, mas é um treinamento. Não fica triste se não der, tudo bem? É o seguinte. Quer tomar suco de acerola? Quer tomar o que agora? Relaxar? Tudo bem? Tranquilo? Uhum. Isso, muito bem. Tá todo mundo completamente pelado. Inclusive você. Isso, você tá completamente pelado. Você tá completamente pelado. Sentindo ótimo, sentindo bem. É só você imaginar que vai ser uma experiência divertida. Isso, muito bem. Tô todo mundo completamente pelado, sem roupa, sentindo ótimo, sentindo bem. Você não vai se sentir nervosa, vai ser uma experiência divertida. É só imaginar. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida. Isso, muito bem. Isso, muito bem. Com olhos abertos, muito bem. Sentindo ótimo. Como você tá? Tô com roupa. Tá com roupa, mas e o pessoal? Tá sem.
Tá sem? Uhum. Tá todo mundo sem? Não, olha, ela não quer olhar tudo bem. Olha, relaxa. Pode fechar os olhos. Contar de 3 até 1 e todo mundo vai voltar com roupa. Isso, conta 3, eu conto 2, eu conto 1. Olhos abertos. Muito bem. Tá tranquilo agora? Não consegue ver bebida, mas consegue ver todo mundo pelado. Eu achei que ela tinha dificuldade, né? Então, eu falei, eu vou tentar outras coisas. Bom, depende das sugestões, né? Vai depender. Depende muito. Tá gostando da experiência? Não sei se você gostou de ver todo mundo pelado. Não. Não é agradável. Não é agradável. Muito bem. É o seguinte. Lembra do dedo hipnótico? Lembro. Ele também faz você voltar para aquele exato estado de relaxamento que você tá. Que você tava, tudo bem? Uhum. Cada vez que você usa, você vai cada vez mais profundo, sentindo ótimo, sentindo bem. Pode usar. Isso, 3, 1. Só que a partir de agora, sempre quando eu falo o nome mochila, ele faz você gargalhar. Fica com muita vontade de rir. Isso, a mochila é uma palavra muito engraçada. Só você imaginar a palavra mochila vai ser uma palavra muito engraçada, sentindo ótima, sentindo bem. A palavra mochila vai ser uma palavra muito engraçada. Isso, é só imaginar que vai ser uma coisa muito divertida. Isso, muito bem. Só que a palavra ventilador vai te deixar um pouco triste. Você vai parar de rir. Você vai parar de rir. A palavra ventilador vai te deixar um pouco triste. Mas a palavra mochila vai dar muita vontade de rir. Você vai dar gargalhada, talvez até doa a barriga de tanto que você queira rir. Porque é uma coisa muito engraçada. É só imaginar que é uma coisa muito engraçada. Sentindo ótimo, sentindo também. Só que o ventilador vai fazer essa vontade de rir e ir embora. Isso. Só de pensar na palavra ventilador, você vai ficar um pouco triste. E a vontade de rir vai embora instantaneamente. Instantaneamente. Sentindo ótimo, sentindo bem. É só você imaginar que vai ser uma experiência divertida. Muito bem. Olhos abertos, tudo bem? Tranquilo? Uhum. Quantas vezes tem aqui? 2. Quantas vezes tem aqui? 5. Qual que é o meu nome? Brian. Isso. Qual que é o seu nome inteiro? Rafaela Fernandes Costa. Tudo bem. Qual é o seu número? 7. Tudo bem. Você usa mochila? Vai ficar 100 vezes mais forte. 3, 2, 1. Isso. Você usa mochila? Você gosta de mochila? Gosto. Ó, vai ficar 1000 vezes mais forte. 3, 2, 1. Isso. É só imaginar que vai ser divertido. Tá, mas ó, o ventilador tá numa posição boa pra você? Não. E mochila? Muito bem. É o seguinte. Ó, é o seguinte. Ó, o ventilador. Caralho, mudou muito rápido. Não sei. Pega a sua mochila, vem embora. Isso, cada vez mais forte. Isso, 3, 2, 1. Isso, muito forte. Muito engraçado. Mochila, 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 mochila. Mas olha o ventilador. Coloca na mochila. É engraçado pra você? Isso. Olha, só pensa na palavra. Olha pra lá. Olha pra cá. Agora olha pra lá. Você já some a vontade de rir quando você olha pro ventilador? Uhum. E pra mochila. Lembra do dedo hipnótico? O dedo hipnótico, se encostar na testa, a sugestão vai desaparecer. 3, 2, 1. Isso. Muito bem. Mochila? Ventilador? Muito bem. Marola? Parei. Ah, viu? Eu sou melhor que mochila. É isso aí, garoto. Tá gostando da experiência? Quer tentar assistir mais um pouco e alucinar? Eu tô tendo dificuldade, né? Parte da visão, assim. É treinamento de concentração mesmo. Eu não tinha conseguido. Normal, você também não. Apesar que você sentiu o sabor, essas coisas. Você passou por tudo, menos a visão. Não, mas você passou também. Você viu todo mundo pelado. Na verdade, eu não quis olhar muito, né? Mas você viu... Agora tenta olhar, vai. Não, não precisa falar que viu a piroca de todo mundo. Não, não. Eu juro que ele não vai fazer o pirocóptero aqui, viu? Exclusividade minha, né? Zé, eu só fudei isso aí. Agora todo mundo é mulher nua.
Muito bem. Preciso de mais criatividade para sugestões, gente. Vocês têm algumas sugestões? Mas foi boa, pessoal. Ah, eu tenho uma. Eu tenho uma. Fingi que tá caindo. Coitado. Vai que a pessoa entra em desespero. Só que a partir de agora, você vai ficar completamente gaga. Completamente gaga. Você não vai conseguir falar direito. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida. Isso, você vai estar completamente gaga. É só imaginar que vai ser uma experiência divertida, sentindo ótimo, sentindo bem. Muito bem, eu conto 2, 1, olhos abertos, tudo bem? Tranquilo? Isso, quantos dedos tem aqui? Isso. E aqui? Muito bem. Fala pra gente, qual que é seu nome inteiro? Rafaela. 10 vezes mais forte. 3, 2, 1. Fernandes. Costa. Costa. Tudo bem. Conta pra gente, como foi seu dia hoje? O que você fez depois que você acordou? Eu fui trabalhar. Gostou da experiência? Gostei. Muito bem. Número? 7. Seu nome? Rafaela. Muito bem. Cadê? Tranquilo? Mochila? Como foi? Mochila? Não. Ia falar volante, né? Nós. Tá todo mundo. Cheio todo mundo roubado. O cara é brabo, hein, mano? Gostou da experiência? Gostei. Eu acho que se eu tivesse ido primeiro, teria sido melhor, porque depois eu peguei o meu celular, não sei se isso tem alguma coisa a ver, mas... Ah, acredito que não. Mas, sei lá, não sei. Eu acho que às vezes assistir pela primeira vez também ajuda você a ter mais confiança. Entendeu? Uhum. Bom, mas vai de cada um. Não. Muitas coisas podem atrapalhar, mas você conseguiu executar várias sugestões de maneira muito bem. Eu tava com coceira no meu pé. Você começou a se mexer. Muito bom. Mas você conseguiu executar bastante sugestões, isso é muito bom. Divisão você conseguiu executar também, mas acho que precisa de mais um trabalho para você conseguir atingir tudo, certo? Uhum. E dependendo do nível de alucinação, tem como ver uma pessoa, um ente querido, já foi? Tem. Tem como você ver um artista que você gosta bastante? Também tem. Mas ele gosta com o Silvio Santos, rapaz. Certo, então, futuramente a gente testa mais um pouco, se diverte um pouco mais, tudo bem? Então, até mais, pessoal, muito obrigado.